queridos, estamos Olá, queridos, estamos aqui para iniciar mais uma série do canal. Essa série vai ser sem câmera e é uma série de reflexão que faço na verdade, é uma parte do nosso audiobook 1, certo? Que Deus abençoe todos. Vamos todos os dias fazer um tempo com Deus e oramos para que você possa ser abençoado, em nome de Jesus. O livro que usaremos esse ano é Tempo com Deus, Devocional Diário, e hoje vamos para o dia 21 de fevereiro, a tempestade. Uma tempestade quando no céu se anuncia, verdadeiramente nos causa medo. Com a escuridão, a chuva e os trovões, ficamos espantados e ao mesmo tempo admirados, com tamanha força que a natureza demonstra. Em nossa vida, por vezes, temos que enfrentar tempestades que nos atormentam, sufocam e fazem-nos ver como estamos indefesos e pesar como somos frágeis diante das intempéries da vida. É fato que quando isso acontece, tendemos a enxergar apenas a tempestade que está à frente e não vemos nem tampouco enxergamos que depois dela o tempo se abrirá e a luz surgirá novamente. Problemas no trabalho, brigas de família, crises em relacionamentos, tudo isso são tempestades em nossa vida. Diante dessas situações, passamos angústias, sofrimentos, dor e medo. Mas assim como os discípulos, esquecemos nesses momentos que existe